30 bandido, parada é função. Faz um passinho de favela com a mão. Passa batido com as E aí pessoal, aqui quem fala é o Coringa GM, trazendo minha primeira gameplay do canal, do game Ocean Horn. Eu supostamente acho que é assim que se pronuncia. Então, é um game no estilo RPG, muitos comparam com o game Zelda. O game lançou faz muito tempo, mas eu ainda não tive a oportunidade de jogar, por causa que ele estava... os capítulos são pagos, mas agora finalmente eu consegui obtê-los. E eu quero fazer uma série desse game no meu canal. Então, no fim do vídeo aí, se vocês gostarem, deixa o like aí, se inscreve. E é nóis, comenta o que vocês acharam. E vamos lá. Eu joguei um pouquinho, 16 minutos. Eu joguei um pouco do game, mas eu vou começar tudo de novo pra vocês verem. E assim também a gameplay fica mais fluida e mais rápida. Vamos lá. Aqui tem a nossa primeira cutscene do jogo. Tá bem bonito, só pra avisar pra vocês. Olha isso. Tomara que eu não tome um strike por causa da trilha sonora. História bem bonita, velho. Mano, cê é louco, que trilha sonora, velho. Mano, que cena, tio. Cê é louco, o game de cara já demonstra que é muito bom. E tá totalmente em português, velho. Pra mim, eu acho que eu joguei 16 minutos. Pra mim, já considero o melhor RPG da plataforma Android, do celular, velho. Então, vamos lá. O menino está acordando normalmente. E normalmente também acontece todo dia isso, né? De as pessoas verem quando acordam um colar voando na sua direção. Tá, meu objetivo: recolha 25 moedas, leia 10 placas, pegue as armas de seu pai. Então vamos lá, eu sei o que eu tenho que fazer, mas eu vou, mesmo assim, eu vou explorar um pouquinho. Tá, pegue o Jaro, eu posso pegar o Jaro com o botão de ação e tacar. Eu preciso de 25 moedas, então eu vou explorar um pouquinho. Tá, eu vou ler essas placas só pra mim concluir o objetivo. Eu sei que aqui tem um... opa, calma aí. Pegar essa moedinha. Eu sei que aqui tem um baú. Eu vou pegá-lo porque ele me dá mais, que eu saiba, que eu me lembre, mais 5 moedas. 5 ou 10 moedas, 5. Então vamos lá. A jogabilidade é muito boa. Eles conseguem também nadar por um curto período de tempo. Mas já é muito bom isso, na minha opinião. Só que, por enquanto ainda... calma. O jogo é bem difícil, é bem estratégico, digamos. Tá, eu preciso
explorar e pegar moedas. Cara, eu queria saber como é que eu pego esse cristal. Eu não consegui. Eu acho que é um cristal essa bagaça aqui. Eu vou tentar... Nossa, eu vou tentar muito fazer isso. Vou tentar jogar daqui, velho. Ah, velho, acertei. Quase. Calma aí. Acertei o cristal. Será que eu consigo pegar de volta? Não. Pega de volta. Pega. Nossa, eu não consigo pegar de volta, mas... Ah, esse é o portão que eu preciso supostamente entrar com uma chave mestra. Mas eu preciso encontrar, que eu ainda mesmo jogando 16 minutos, eu não encontrei essa maldita chave. Tá, aqui é o nosso Hermit. Suponho que seja assim que se pronuncia. Você dormiu bem? Você ainda tem o mesmo pesadelo? Seu pai costumava visitar esta ilha nas suas viagens, quando ele era mais jovem. Tá, eu sei que eu tenho que vir pra cá e ir em busca das armas de nosso pai. Este é um checkpoint. Tá, então aqui praticamente não vou ler muito. Que ali onde eu posso salvar é o checkpoint, resumindo. Ali onde eu salvo o game. Ah, opa, vamos ver aqui. Aqui já Tepo, o arqueólogo. Lá. Mano, esse jogo tá muito bonito. Trilha sonora tá top. Caverna. Tá, eu sei que eu tenho que vir. Opa, calma aí. Esses bichinhos dão muito dano, velho. Calma aí. Opa, eu ganho XP, pô. Não sabia. Tá, eu tenho que vir pra cá pra mim conseguir pegar um baú que está no topo dessa senhora montanha. Vamos lá, cadê o baú? Tá por aqui, até aqui embaixo. Vamos pegar esse senhor baú que me dá XP, 25, que eu me lembre. Exato, 25. Cristal bruto, explorador, de explorador. Ele te dá 25 XP. Vamos lá, agora eu tenho que ir naquela caverninha ali, ó. Onde tá aquele maldito bichinho. Lá dentro tá o colar da nossa mãe e as armas de nosso pai. Então vamos lá, vamos correndo para lá para pegar as nossas armas, nossos equipamentos. Sai, errou, trouxa. Aê, pô, morreu, pô. Mate um inimigo com jarro, cerâmica da morte. Entendo. Vamos solar esse bicho aqui, mano. Meu Deus, assistência de mira. Pelo amor de Deus. Calma. Aê, pô. Solado. Estoladinho, BR. Vamos lá, 80 XP. Eu ainda não sei como é que pega esse maldito baú. Ah, tá. Lembrei. É depois que a gente sai da caverna. Então, vamos lá. Vamos explorar a nossa caverninha. Não vou enrolar muito porque eu sei o que tem que fazer. Opa, consegui um coração. Tá, aqui. Pera aí. Moedas, corações e outros itens temos aqui na caverna. Eu preciso vir pra cá, mas para isso eu preciso de uma chave comum, que tá por aqui, que eu lembro. Vamos lá, vamos vir por aqui que tem a chave. Não é aqui. Opa. Vamos solar esse bichinho. Ô, piranha. Ai, não vai matar não, palhaço. Tá, aqui eu preciso empurrar esse objeto naquele botão pra mim abrir a porta. Muitos comparam esse game com Zelda, velho. É muito parecido. Dizem que é até o personagem parecido. Eu não vou concordar, pois eu nunca joguei Zelda. Opa, achei a chave normal. E nem sei como é que é o personagem do game. Então, não posso opinar. Tá, agora eu preciso voltar. Opa, caramba. Preciso voltar e abrir aquela bendita porta. Portão, entre aspas. Vamos lá. Opa, nossa, bugou, calma aí. Eita, pega. Bugou o game aqui. Tá, agora eu preciso abrir esse botãozinho ali com uma pedra. É, eu errei nossa, eu ia falar preda, meu Deus do céu. Tá, eu preciso pegar outra pedra agora, porque eu desperdicei uma, porque eu sou muito inteligente, né, velho? Calma aí, como é que eu pego? Mano, ferrou. E agora?
Como é que... Aí eu peguei, pô. Merda, não vai ficar aberto. Ué? Ficou aberto. Que viagem, antes não tinha ficado, pô. Calma aí, vamos explorar pra ver se eu consigo mais moedas. Não, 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 cai não, cai não. Aí, pô. Tá, aqui basicamente eu tenho que pegar essa pedrinha aqui. Eu já fiz esses puzzles também e colocar essa pedrinha lá. Merda, não é aqui não. É aqui nesse botão. Calma, calma. Paciência, eu vou conseguir. Aí, nesse botão, pô. Agora eu preciso pegar outra pedra. Aí, ó, falei certo, calma aí. E tacar lá. Porra, matei o morcego, carai. Tá, uma... Aí, pô. Agora vamos pegar o colar de nossa mãe. Você encontrou o colar de sua mãe, não parece ser um pingente comum. Tá, e aqui estão nossas grandes armas, o nosso escudo e a nossa espada. Muito bem. Não tão longe, pegue a arma e o escudo de seu pai. Aventureiro, turista. Aqui a gente vai abaixar a alavanca pra nós vazar dessa pequena masmorra. Digamos. Vamos subir a nossa escadinha. Se vocês estiverem gostando do game, comenta aí embaixo, deixa o like, valeu. Vai ajudar muito aí. Vamos empurrar essa bendita caixa. E aqui, como eu disse, eu pego o nosso baúzinho. E me dá mais 10 moedas, que conclui o objetivo de pegar 25. Agora eu vou mostrar pra vocês como faz diferença um equipamento bom, velho. Olha isso. É praticamente 2 hits e ele já morre, velho. Subiu de nível. Sua saúde foi regenerada e você ganhou 10 moedas. Muito bem. Objetivo, leia 10 placas. Tá, onde eu vou achar 10 placas? Tá, eu já li todas que tem aqui, velho. Supostamente, então, aqui não é. E aí, velhinho? Que é, velhinho? Você achou a espada e o escudo do seu pai. Como você encontrou? Você deveria tê-los quando crescesse. O que o colar da sua mãe começou a brilhar? Como pude ser tão estúpido? Este é um dos símbolos da antiga Arcádia. Siga-me. Tem uma história para contar. Vamos lá. Eu quero ouvir a sua história, senhor. Eu não ouvi a história dele ainda. These islands were the mighty kingdom of Arcadia. The age of enlightenment led Arcadians to outstanding scientific discoveries. Engineering and magic ran deep in their blood. A foul war began as Dark Lord Mesmeroth, who had once been a promising candidate for an archmage, led dire folk armies to a war against Arcadia. With the aid of his dark magic and the dire, Mesmeroth dug deep into the ground and brought to daylight something that should have stayed in the depths of the earth. Triloth, a mass of dark energy left over from the creation of the world. Black boats arrived to the gates of Arcadia, carrying the dark energy Triloth. Soon the light from the world and from the hearts of men faded. The once flourishing society disappeared into the darkness. After the catastrophe, 3 sea monsters appeared. One of them was Ocean. It is a vile creature, born under the dark burning light of Triloth. Although all of these monsters were powerful, only one has survived up to this day. It is getting late, kid. Return to me in the morning. Caraca, uma bela história, velho. Praticamente eu acho que, resumindo, o cara ficou puto lá da vida e praticamente invocou três monstros
místicos, marinhos, supondo. E Ocean Horn, teoricamente, é um deles. Tá, então vamos para a nossa tenda, que é o nosso objetivo. Mano, aqui... Meu Deus, não, calma. Nossa, caraca, esse bicho ainda é difícil de matar, velho. Mesmo, calma. Mesmo com a espada. Vamos lá, vamos ir pra, para a nossa tenda. Vamos subir. Mano, não, quase caí lá embaixo. Vamos dormir. Caraca, dá pra dormir, velho. Opa. Caralho. Mano, esse cara parece muito maluco do Mortal Kombat, velho. Esqueci o nome dele agora. Caraca, olha os bichinhos, que bonitinho. No dia seguinte... Eu não joguei até aqui, tá? Só pra avisar. Daqui pra frente é tudo novo. Tá, agora eu preciso ir ver o velhinho lá. Vamos lá, vamos ver o velho. Opa! Tá, o bicho tá aqui já. Nossa, o que que eu faço? Vem pro X1, seu bosta. Vem. Ué, tá fo... Não. Mata o velhinho não, tio. Qual foi? Vai matar o velhinho mesmo, palhaço? Nossa, coitado do velhinho. Vamos falar com ele. Muito obrigado. Como seu pai tem meu colar, deve ter atraído essas criaturas maléficas. Monstros e forças malignas perturbam o equilíbrio do mundo, assim como o do seu pai. Seu destino está ligado a Ocean Horn. Não posso mais esconder isso. Tá. Então, provavelmente... Eu vou matar o bicho. Their purpose was to maintain the balance of the world, but they lost their power in the catastrophe at the same time as Ocean Horn appeared. I believe that was no coincidence. To unravel the mystery of Ocean Horn, you must find out what happened to the sacred emblems. Here is what I know of them. The emblem of Earth that belongs to the Aowi people is hidden in the perturbed desert that was once a vast and beautiful forest. Most of its beauty withered along with the Aorus, wise and fearless bird. Emblem of Ocean belongs to Gilfolk, the people living in the waters of the world. Emblem of Ocean is a relic of their long past glory and former power. The emblem of Sun was the pride of Arcadia, a symbol of hope and determination for our kind. Tell you more about it later. It is time to begin your journey. Seek the sacred emblems. This is the only way to get to Ocean Horn and find out what happened to your father. Tá. Então, resumindo, eu preciso recuperar emblemas sagrados para então eu acho que descobrir o que aconteceu com o nosso pai. Nosso não. É, nosso. Então eu preciso descobrir onde estão esses emblemas. Onde estão, não. Como pegá-los, porque eles estão em diversos biomas de terra e de água. Por enquanto, mostrou só o da terra e da água. E agora eu recebi a chave para mim abrir a suposta porta que eu não estava conseguindo passar. Vamos lá, calma aí. Então, foi solado, calma aí. Tá, eu vou... Eu precisava tentar de novo pegar esse cristal, velho. Tô obcecado, calma aí. Será que eu consigo pegar essa pedra aqui?
e vir aqui e tacar. Quase, quase, quase. Tá, mas isso vai ficar para um próximo episódio do game. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Valeu, falou e tchau. Esse foi o primeiro episódio de Ocean Horn. Desculpa aí se a qualidade não esteve muito boa. Teve sons fora do contexto, mas é isso. Valeu, falou. Somos a diversão da noite.